Imagens na tela, um ladrão foi capturado e linchado por populares, viu, na região de fronteira. O caso foi do lado brasileiro, em Ponta Porã. O bandido levou uma coça, né? Mas lembrando, né, pessoal, não se faz justiça com as próprias mãos. Michael Franco. Esse ladrão que foi encontrado ensanguentado no chão depois de apanhar de populares participou de uma tentativa de assalto na noite de ontem a uma loja de celulares em Pedro Juan Caballero. Como fica tudo muito próximo na fronteira, né, Ponta Porã, Pedro Juan Caballero, os assaltantes, os criminosos que cometem, né, esses atos fogem e transitam tranquilamente de um país para o outro, e foi o que aconteceu nesse caso. Tentou assaltar uma loja de celulares em Pedro Juan Caballero, depois fugiu para o lado brasileiro, para Ponta Porã. O que aconteceu? Os donos, os proprietários dessa loja de celular, eles sempre dão uma olhada nas imagens das câmeras de segurança para verificar o movimento da noite na madrugada, e aconteceu isso dessa vez também. E viram que quatro pessoas tentaram assaltar essa loja, tentaram furtar, estavam até com uma chave de fenda elétrica tentando quebrar a porta de vidro, mas não conseguiram. Pelas imagens, eles identificaram essas pessoas e encontraram um desses envolvidos nessa tentativa de assalto hoje pela manhã em Ponta Porã, pertinho do lado paraguaio da fronteira. Pegaram essa pessoa por conta de toda a raiva, de todo o sentimento que é envolvido ao ver um bem, um comércio que pertence a ele, ainda mais que fosse uma tentativa de assalto. Lincharam esse criminoso, lincharam esse ladrão, bateram bastante nele. Inclusive, nesse vídeo que a gente teve acesso, que é bem rapidinho, a pessoa fala: "Você vai me contar tudinho", ou seja, tentando arrancar à força informações dessa pessoa. Depois de baterem nesse criminoso, acionaram a polícia paraguaia, e eles confirmaram também, depois de verem as imagens da câmera de segurança, que era um dos envolvidos nessa tentativa de assalto. A própria polícia paraguaia fez outras buscas pela região e achou o segundo envolvido desses quatro que tentaram assaltar essa loja de celular. Obrigado, viu, Michael, pelas informações. E olha, a reportagem completa está lá no nosso site, viu? diariodigital.com.br.